A todos vocês que são naturais e que treinam querendo ter resultados, hoje nós vamos fazer um react sobre o Henrique Silva, cara, que é da calistenia e que é natural. Então, eu acho que tem bastante coisa pra gente dar de conselho, de dica pra vocês aí. Ele que mostra um físico bem atlético, né, Wilson? Caramba, impressionante, pessoal. Molecão. Cortadão, né? E assim, pra aquele cara, garotinho e garotinha, que fala que tem que ter algum lugar muito especial pra ter o shape. Olha onde o moleque tá treinando. Vai, manda. Quero saber um pouco da história dele. Não conhecia particularmente, tô conhecendo agora o Henricão. Secaço. Sim. Abdômen fundão, ó. Bacana, tem bastante músculo. O pessoal da calistenia chega com os abdômen, né, velho? Bizarro, né? Fica bonito demais o abdômen da galera da calistenia. Seco, hein, meu? Né? Pô, quantos ele tem? Cara, não tem essa informação aqui, Rubão. Ele parece ser bem jovem, velho, mas ele tem uma maturidade, porra, muito acima do normal, mano. Essa divisão muscular aí, ó, tá vendo? Ó, de braquial, dividindo tríceps de bíceps, meu irmão. Só bodybuilder maduro que consegue, ó. E você viu o que ele tá usando ali, né? Um saco? Não. Olha lá, um saco de sei lá, deve ter areia ali dentro. Tu louco, uau, né? Caralho, mano, não tinha visto. Olha o tanto de fibra do moleque, velho. Ó. Nossa! Henricão. Olha isso, Rubão. Mano, olha a adaptação dele. Olha, mano. Pausa. Ó, você que não foi treinar porque a academia tava lotada, porque muito longe a academia da sua casa. Muito frio, muito calor. Qualquer que seja a desculpa bendita que você deu, você olha onde esse menino tá deitado agora, em cima de um bloco de tijolo, velho, com um banquinho adaptado pra fazer o exercício dele, tá, seu vagabundo? Você termina o vídeo aqui, termina o vídeo antes, tá bom? E vai pra academia. Porra, que tá de sacanagem, né, mano? Olha lá, Rubão. Ah, não, não. Que isso, brother? E olha que interessante, né? Belo físico do Henrique, correto? Qual que é a diferença? Dá um pause aí, Will. Esse merece um comentário. Porque eu sei que eu tenho uma galera da calistenia firmeza que tá aqui no canal com nós. Com encontrei certeza. A galera da calistenia lá no Mr. Olímpia, tocamos o maior terror. Foi da hora, cara. Foi da hora demais. Pra galera que me segue e sempre pergunta, Rubens, pô, obrigado por dar moral pra calistenia e tal. Mas que conselho que você tem pra galera da calistenia? Notaram que o Henrique tem um físico muito bonito e que apareceu ali fazendo exercícios tradicionais de musculação? Porque o equilíbrio corporal, a simetria, é a coisa mais importante no shape. Se você tiver equilíbrio entre as partes musculares do seu corpo, o seu corpo fica muito mais estético, muito mais bonito. E foi pensando nisso que eu criei o Core 4.1, que é um sistema de treinamento onde a gente vai área por área corrigindo pontos fracos do seu shape. Ah, tem um físico legal, mas o meu bíceps é meio merdão. Compro o Core 4.1 do Coach Rubens, pô. Ah, eu tô treinando firme pra caramba, mas as minhas costas não fazem jus ao meu peitoral. Compro o Core 4.1. Nós temos pra cada grupo muscular uma estrutura muito bem montada pra em 2 meses ser dá uma vacalhada com a região, eu tenho certeza que vai render bem pra você. E é o conselho que eu daria pra toda pessoa que tá fazendo calistenia, tá bom? Se você tá treinando e tá vendo que tá ficando pra trás alguns grupos musculares, treine musculação com ênfase naquele grupo. Se quiser comprar o meu método, melhor ainda. Se não, faz que vai dar resultado e o seu físico vai ficar mais completo. Pode soltar aí, Usão. Pra variar, um puta do controle corporal, né, cara? Um bagulho muito fora do normal. Que é um ninja, velho? O que ele tá fazendo... Mano. Onde ele mora, velho? Parece um lugar humilde, mas eu não consegui dizer ainda se era calor ou frio, porque uma hora ele tá de blusa, outra hora ele tá sem camisa. Ah, ele parece, assim, cara, um cara estiloso, né? Tá surreal, velho. Essa força vibe aí, né? É. Olha lá, ó o core. Ele tá naquele flow, né, Rubão? Que nada tira o foco dele, cara. Masca, massa. Tá imerso. O cara tá vivendo o mundo dele, muito louco. Cima de um longboard. Ó, um que bully. Doguinho bonito. Caralho, do que doguinho. Parece um sapão, velho. Gigante. É, esse fez o core, cara. Certeza. É, que ele fez. É. Pô, ele tem. Deve lutar Muay Thai também, né? Pelo visto. Tem um. Porra, mano, o moleque é estileira, viu? Não é estileira? Estileira, velho. Tem que arregaçar na internet mesmo, ó. Eu vi ali, ele tinha por volta de 115 mil seguidores.
Vamos dar uma moral pro moleque desse aí, né, galera? Claro. Quem estiver vendo o vídeo aí, chega junto aí, ó. Vamos entupir a rede social do moleque aí. Porque ele, pelo que eu tô vendo, ele tá usando pra espalhar coisa boa pra caramba, né, meu? Ele treinando, dando umas variações de treinamento ali. Que ele continue seguindo o caminho aí e puxando ferro, que é o mais importante. Pessoal, é da calistenia, precisa melhorar o shape sempre, conta com a musculação. Olha, Mansão Maromba, cara, que massa. Foi dar uma visitada pro Toguretes. Olá. Legal, cara. A boa e velha flexão. E é bacana isso aí, ó, também fazendo uma menção nisso. Porque a galera às vezes trata com desdém, mano, os caras irem lá pra mansão e tal. Mas o tanto de gente que isso aí ajuda, cara. O tanto que dá de empurrão pra carreira da galera, com a mídia social, coisa e tal. Eu apoio pra caramba, acho uma iniciativa legal. Somente quando o cara vai e aproveita pra fazer isso aí, ó. Aproveita pra criar conteúdo lá dentro e mostrar que ele tá realmente aproveitando a oportunidade, né? Pô, ele é muito jovem, Will. É. Ele é muito novo, mano. É, e uma coisa, se eu vou até parar o vídeo aqui nesse exercício, uma coisa que eu né, senti na pele, né, Rubão? Às vezes o jovem, menino ou a menina que tá assistindo a gente aqui, ele sempre pergunta alguma coisa pra gente. Cara, mas o que você acha se eu pegasse mais 10 quilos, se eu tivesse mais 8 quilos, mais 5 quilos? Cara, bobagem, velho. É a questão de qualidade muscular. Total. O percentual de gordura que você tem, se realmente você trabalha os músculos da forma que deve ser trabalhada. E você vê, ele deve ser extremamente leve. Leve. Extremamente leve. Uhum. Só que você coloca um cara que pode ser até bem mais volumoso que ele, esteticamente, o cara tá bem melhor. Com certeza. Bem mais estético, né, aos olhos. Assim. É, porque ele possui dois elementos. Lembra, ó, fisiculturismo, pessoal, quando a gente fala, são três elementos sempre. Volume, definição e proporção, que é a simetria, né? Ele tem dois desses valores muito bem feitos, muito bem montados ali, né? Ele tem definição pra caramba e ele tem excelente simetria. Ele tem excelente proporção. Então, pensa, ele é um bodybuilder em potencial. Ele é um cara que, se adicionar tamanho ali, ele é um cara que ele sai colecionando troféu. A maturidade que ele conseguiu conquistar ali... Caras que estão aí há 10, 12 anos se mantendo num peso de 80, 90, 100 quilos aí pra uma hora secar, não vão chegar. Não vão chegar, entendeu? Então essa maturidade, esse desenvolvimento todo que ele tem, né, de definição, confere ele um aspecto que parece que ele é duas vezes maior também que ele é, entendeu? É. Ele, cara, é um menino que assim, eu não sei, eu não acho que ele tenha pretensões, né, de fisiculturismo, espero até que não, porque... É estranho eu falar isso, né? Mas é um cara tão ágil, cara, tão funcional, que eu acho que ele vai conseguir fazer tanta coisa ainda com o físico dele, inspirando as pessoas em esportes diferentes, assim, e tal, que o bodybuilding tiraria um pouco isso dele, sacou? Pô, parabéns pra caramba, Ricão, gostei de conhecer sua história aí, vamos seguir a rede social do mano lá, e já sabe, se você faz calistenia, olha pro seu shape e fala, pô, eu só queria um pouquinho mais de quadríceps, eu só queria um pouquinho mais de peito, eu só queria um pouquinho mais de ombro, confere o Core 4.1 que nós temos a solução pra você. Abraço, falou e fui.